Acordei e senti saudades. Lembrei das risadas, da casa mais verde, café com gosto de garapa, o almoço de domingo e o sentimento de sempre bem-vindo. O bolo do santinho não está mais lá. Seu lugar no sofá ainda está. Bota engraxada, risada engraçada, nem tudo é risada. Agora as plantas, bondade tamanha. Seu vazio cheio de tudo, saudade que não acaba. Poesia inacabada, relógio que não para. Voltei à sua morada, portão aberto, misericórdia, que milagre. Hoje chove. Poemas de amor e luta. Disse tudo, né? O amor é a coisa mais bonita e desgraçada ao mesmo tempo, né? É a contradição. A inspiração pro livro foi a vida real, né? Foi o que a gente, que eu observo, que eu observei, né? Os relacionamentos que eu tive. Pois é, uma questão até de interpretação, às vezes, né? De vocês, eu escrevo sobre determinado, sei lá, assunto e a pessoa vai interpretar da forma que ela acha que é. Assim como na música, né? Às vezes você escuta uma música que era... sobre, sei lá, uma música do Vinícius que era sobre o amor, do amor de homem e mulher, né? E aí alguma pessoa escuta e acha que é a relação de pai e filho, sabe? Então tem muito disso na poesia, né? Então, acho que no final das contas a gente sempre fala de amor, né? Amor à vida, amor à política, amor a... é sempre o amor. Eu lembro quando eu escrevi essa poesia, né? Eu lembro da pessoa me olhando... Me olhando de um jeito, tipo, que, né, que você fica, porra, né? Parece que o cosmo abriu, assim, né? Mientras tu sonris, me perdo em tu boca, abrindo e cerrando, como ventana que mira al horizonte. Mientras tu hablas, el tinteo del sonido me hace olvidar todo aquello que quería explicar. Escrevi agora este verso para não olvidar lo que mi boca não pude decirte, aquelas vezes que me pierdo em tu mirada. A gente vem um pouco da influência de ler, né, poetas latino-americanos, né, de ler o Neruda, de ler o Cortázar, enfim, de ler algumas coisas da América do Sul. E a questão de tentar expandir um pouco para além do português. Acho que a maior preocupação mesmo é de a gente estar na América do Sul e ser o único país que não fala espanhol. Eu sempre morei em Guarulhos, mas a minha família é da Zona Norte, né? Então sempre teve próximos de bolivianos, peruanos, e as pessoas falavam e a gente não compreendia, né? Eu fui para Cuba em 2012. E fui pra Venezuela em 2015, 2014, se eu não me engano. E aí havia uma propaganda fora, né? Quando minha mãe que escutava as coisas de fora, assim, achava que eu ia pros pior lugar, né? Falou, você tem todo lugar do mundo pra ir, né? Aí você vai pra Venezuela e vai pra Cuba, né? A escória, né? Entre aspas, né? Para determinadas pessoas, né? E aí eu falava, meu, não é o que as pessoas pintam. Uma coisa que é interessante são a questão das políticas públicas, né? Então você vê serviço de saúde, serviço de assistência social em vários locais. Eu tive a oportunidade de não só ficar em Havana, de ir para outros estados, né? Então isso, eu fui em uma UBS numa zona rural que era, meu, muito, sei lá, comparado a alguns lugares aqui. E uma outra coisa é a questão da memória, né? Então... Por onde você andava na Venezuela, você via prédios, casas, bustos, né, de heróis nacionais, né, que, e não digo socialistas, comunistas, nem nada, tipo, não, mas heróis nacionais que foram contra, por exemplo, a colonização. Já reparou nas ruas de São Paulo? Não tem nome dos nossos pendurado, só tem nome de Capitão do Mato, que matou índio preto degolado. Então você via isso, né, nos locais que eu passava, assim, isso era bem interessante. Aqui a gente vai ter o Borba Gato, né? A gente tem a memória, só que é um outro tipo de memória. É, uma memória que... Você vai ao nome da rua, por exemplo, o nome da rua Simão Bolívar, por exemplo. Né? Aqui os nomes das ruas é o nome de bando de ditador, né? Já reparou nas ruas de São Paulo?
que quem a ergueu foi esquecido. Nordestino, preto, imigrante. Só foi pra museu o estante. Ficou o herói da pátria, voluntário ou não. Já reparou nas ruas de São Paulo? Comecei a fazer poesia com, sei lá, mais ou menos uns 13 anos, 14 anos, 15 anos, por aí. Sempre foi algo muito escondido, muito algo que eu escrevia. E aí comecei, né, aí começa a gostar de alguma pessoa, começa aí eu mandava poesia, né, pras meninas. Eu descobri depois que era poesia, depois de acabar conhecendo o pessoal, já que escrevia, falar, pô, eu já escrevo isso desde os 15 anos, assim, então isso é poesia, né? Então, tipo, tem histórias aí de amigos que começaram a namorar, e aí eu escrevia as declarações da pessoa pras meninas, assim, né? Porque a pessoa, ô, você escreve bem, escreve um negócio aí pra minha namorada e pra menina que eu tô afim, por exemplo. Teu corpo é página em branco, que rabisco, risco os meus versos acalanto. Versos esses que são meus, teus seios, tua boca, meu martírio, teus pés, meu caminhar, rabisco a folha de papel e torna a apagar. E aí eu escrevia poesia, tipo, né, entre aspas, por encomenda, né, porque na verdade não era pra mim, era pra outras pessoas, né. Beijo-te e confirmo que o céu existe nessa tua boca livre. Tu és folha de papel em branco, navegando, ando pelo teu corpo com as mãos. Abraço-te como despedida, poesia perdida de páginas em branco, que sigo rabiscando. Assim, até eu falava de sentimento até os, sei lá, 16, 17 anos, mas percebia, por estar, né, num bairro periférico, por estar numa estudando escola pública, enfim. E foi quando me deu o start de algumas coisas, né? Eu acho que você estando numa militância política, né? Não necessariamente partidária, mas aí você acaba percebendo a realidade de uma forma um pouco diferente, né? Algumas contradições da sociedade e tal. E aí eu queria expressar isso de alguma forma, isso em poesia, isso em conto, na arte no geral, né? Minha terra tem pobreza, aqui e acolá. A fome que tem aqui é a mesma que a de lá. Nossa vida cheia de tédio, nosso céu cheio de prédios que os pássaros menos ousam cortejar. Cada dia que passa, menos prazer encontro cá. Minha terra tem pobreza, aqui e acolá. Minha terra tem miséria, samba, copa, passista, polícia fascista que mata pra fazer justiça. Como quer que eu veja prazer acá? Canção dos Grilhões. A praça sempre foi algo de um ponto de encontro, né? Eu não lembro agora de ter escrito nada aqui, mas eu participei de atividades culturais muito, muito positivas aqui, né? Os músicos, os rappers, os poetas, enfim, que acabam se reunindo em alguns lugares, às vezes na garagem da casa de alguém, num bar aqui que acaba reunindo muita gente, mas serviço público de cultura não existe aqui, né? Não é um filme que vai mudar a realidade, não é um livro que vai mudar a realidade, mas ele vai auxiliar para que haja, de fato, essa mudança, né? E o artista tem que estar em movimento nesse sentido, né? Acorda, amor, presta atenção. Só na região do Sudeste, a polícia mata mais gente que a fome no Nordeste. Acorda, amor, presta atenção. A repressão cresce a cada dia. Os senhores do mundo açoitam a periferia, mas temem a nossa rebeldia. Acorda, amor, o sol já raiou e a barbárie começou. A vida sempre foi ruim para a classe trabalhadora, né? Para a gente que vive do trabalho, né? A questão maior agora é que eu penso que foi uma aliança aí entre o grande império aí, entre os burgueses nacionais aqui, de acirrar mais essa contradição, né? E confundir mais a população. Um refluxo, né, que teve dos movimentos sociais, dos partidos de esquerda, né? Acho que é um refluxo da organização, né, de você coletivizar os problemas, né? Porque hoje a gente vive
numa toada muito individual. É óbvio que a gente escreve o que vê, né? Ou que a gente, ou que a gente sonha, né, de ser de uma forma diferente. Crianças revirando lixo. Parecia um bicho. Parecia um bicho revirando lixo. Parecia um bicho. E não há nada de poesia nisso. Repito, nada de poesia nisso. Fiz do teu coração a minha morada. Queimei as pontes, fechei as estradas, afundei as jangadas. A gente sofre por amor, ainda sofre por amor, né? Mas as vezes que eu mais sofri por amor, o que eu escutava era Fossa, né? Chico Buarque, música extremamente triste, né? As portas sempre fechadas colecionam as minhas mágoas enquanto rego o seu jardim com lágrimas. É fogo que arde sem se ver, é ferida que dói e não se sente. Quem nunca chorou por amor, que joga a primeira pedra. A morada sem chave vive fechada. O coração sem rédeas segue suas pegadas.